Olá, meu amigo, seja muito bem-vindo ao nosso canal. E a manchete de hoje é: comissão aprova pagamento do 13º salário em dobro aos segurados da Previdência Social. Eu vou te explicar um pouquinho mais sobre essa matéria aqui, vou te falar um pouquinho mais sobre essa matéria que foi publicada na sexta-feira. Várias pessoas me mandaram mensagens perguntando sobre essa matéria, do que se trata, e eu vou te explicar aqui nesse vídeo. Você vai entender um pouco mais sobre essa pauta aqui. Então seja muito bem-vindo, é uma honra ter você aqui, que esse domingão seja muito, muito abençoado, que Papai do Céu possa te trazer muitas bênçãos. Diz aí para mim, pequeno gafanhoto, já pediu Papai do Céu hoje muitas bênçãos para sua vida? E melhor, já agradeceu o Papai do Céu por ser um vitorioso? Porque eu digo uma coisa para vocês: com tanta coisa acontecendo, com tanta dificuldade que a gente vem enfrentando, a gente está vivo hoje já é uma questão de vitória. A gente está aqui hoje para poder se comunicar, eu poder fazer os vídeos, vocês assistirem, se comunicarem, já é uma grande vitória. Fala aí para mim se você já reconhece isso e sabe que se você está aqui é porque o Papai do Céu tem sim uma grande e importante destinação na sua vida, tá? Coloca aí o comentário. Você tem fé? Tá? Então vem comigo. Pessoal, a matéria que foi publicada aqui, ó, no site da Câmara dos Deputados, tá? Foi no site da Câmara dos Deputados e tem esse título: comissão aprova pagamento do 13º salário em dobro aos segurados da Previdência Social. Muitas e muitas pessoas ficaram na dúvida, muitas e muitas pessoas começaram a me encaminhar mensagens sem entender o que que estava acontecendo. Vamos ler parte dessa matéria aqui e eu volto e explico para vocês. Vem comigo. Comissão aprova pagamento do 13º salário em dobro aos segurados da Previdência Social. Matéria publicada dia 15, tá? Foi na sexta-feira, logo à noite, tá? A Comissão da Seguridade Social e Família da Câmara dos Deputados aprovou proposta que prevê a concessão em dobro do abono anual, o chamado 13º salário da Previdência Social, pago a aposentados e pensionistas e beneficiários de auxílios diversos, por morte, por doença, acidente ou reclusão. Foi aprovado o substitutivo da relatora Flávia de Moraes ao projeto 4367 do deputado Pompeu de Matos. Flávia incorporou ao texto, ao pensado do 5641, a concessão em dobro do benefício poderá estimular a recuperação econômica tão necessária para a redução do desemprego e da fome, que vem disseminando, afirmou. Conforme o substitutivo aprovado, o pagamento dobrado do abono anual para os segurados da Previdência Social deverá ocorrer, se sancionada a futura lei, até 2023. A concessão excepcional dessas parcelas contribuirá para os recursos necessários às famílias nas despesas de final de ano, observou a relatora Flávia de Moraes. Autor do projeto original foi o Pompeu de Matos e afirmou ainda que o pagamento de mais uma parcela do abono previdenciário será relevante diante da pandemia de Covid-19. Valores do 13º salário recebidos por aposentados e pensionistas são elementos importantes na dinâmica econômica do país, e eles concluem aqui ainda: a tramitação da proposta está em caráter conclusivo. E as pessoas me perguntaram do que se trata. Coloquem no comentário, você sabe do que se trata aqui? Embora o título seja esse aqui, ó: comissão aprova pagamento em dobro do 13º salário. Você sabe do que se trata e do que nós estamos falando? Sim, do 14º salário. O 14º salário, ele tem a previsão do pagamento em dobro do 13º salário. É isso que ele prevê. E já foi aprovado em uma das comissões da Câmara dos Deputados. Então, falta muito a percorrer? Falta. Quer confirmar se é real? Entra no site da Câmara dos Deputados e você vai ver que já passamos por uma comissão. O que que falta agora? Pessoal, a gente está indo agora para votação na Comissão de Finanças e Tributação. Quem acompanha o canal há muito tempo aí sabe como que a gente vem acompanhando, sabe muito bem essa luta e essa batalha que a gente vem travando. Então, agora nós vamos enfrentar a Comissão de Finanças e Tributação, tá? A votação vai ser dia 20,
quarta-feira, nós temos o parecer favorável do relator, que é o Fábio Mitidieri, mas infelizmente nós temos um parecer contrário da assessoria jurídica, que foi solicitada ali por apoiadores do governo. Isso a gente já sabe, tá? Então, pode ser que na quarta-feira a gente saia com vitória ou saia com derrota. As duas possibilidades existem. Isso é fato, tá? Só que há também a possibilidade que antes disso seja encaminhado para plenário. Abduzido ali das comissões, retirado das comissões e encaminhado a plenário. O fato é que a gente está acompanhando com muito afinco aqui essa pauta aqui. Trata-se sim do 14º salário, é essa matéria que foi publicada sexta-feira na Câmara. E a gente vai continuar pressionando, a gente vai continuar aqui acompanhando cada detalhe. Uma coisa eu tenho que dizer para vocês, não é uma pauta fácil, tá? Nunca foi e nunca podemos ser hipócritas dizendo que já ganhamos, já vencemos. Mas o que a gente faz é sempre quando a gente começa uma batalha, uma luta, a gente coloca na mão de Deus. Ou seja, se tiver que ser, vai ser. Só que para que isso aconteça, nós também temos que fazer a nossa parte. Nosso tempo está curto e escasso, tá? Terça-feira nós temos uma votação importante. Você sabe do que se trata. Estou falando da margem social. E na quarta-feira nós temos a votação do nosso 14º salário. Então, a gente tem que se mobilizar. O momento é esse, a hora é essa. Da gente começar a observar se nós estamos bem representados lá no Congresso Nacional. Nós temos que observar quem está na comissão e cobrar. E vamos ver como votarão esses deputados. Esse é o intuito. A gente tem que entender como é que nós estamos sendo representados por aqueles que devem ser os nossos representantes. Tá? Então, fica aí ligadinho, não marca compromisso. Terça-feira, às 9h30 da manhã, margem social. Quarta-feira, às 9h da manhã, 14º. Vamos acompanhar. Pode ser que aconteça igual na semana passada, retire de pauta ou cancele a reunião. Pode ser sim, pode acontecer. Mas não quer dizer que a gente vai deixar de lutar em função disso. A gente está com amplo apoio lá dentro do Congresso Nacional. A gente sabe a dedicação que o presidente da comissão está fazendo em colocar esse projeto em pauta. Então vamos continuar fiscalizando e acompanhando. Tá bom, pessoal? Espero que você tenha gostado do vídeo. Um beijo no seu coração. E até o próximo vídeo.